saber. Sei que este lugar é santo, vim aqui buscar poder. Quero ver o fogo caindo hoje em volta do altar. Está triste agora,
ouça bem o que vou lhe dizer. Não se turbe o teu coração, porque Jesus é muito bom. E cante agora esta canção. Não se turbe o teu coração, porque Jesus é muito bom. Agora esta canção. Vai, tristeza, vai embora. Vai pra bem longe de mim. Vai dizer ao mundo agora que hoje eu sou feliz. Tristeza, vai embora. Vai pra bem longe de mim. Vai dizer ao mundo agora que hoje eu sou feliz. Espera a glória e o gozo e tantos mistérios que estão escondidos, segredos profundos guardados a todos, que o mundo vencer. A ninguém foi revelado o tamanho da glória. Só quando chegarmos no céu saberemos o que havemos de ser, a partir do momento em que a igreja da terra sair. Nós estaremos subindo, subindo, subindo ao encontro do noivo, do Filho de Deus. Nós cantaremos subindo o último hino, da terra partindo ao encontro do céu. Nós estaremos subindo, subindo, subindo ao encontro do noivo, do Filho de Deus. Nós cantaremos subindo o último hino, da terra partindo ao encontro do céu. A ninguém foi revelado tesouro escondido por Deus, construído para sua igreja, que sofre, que chora, porém permanece fiel à palavra, sem se corromper. A ninguém foi revelado o que está guardado, somente aguardando o suar da trombeta, quando o céu se abrirá e vestido de branco o Rei Jesus triunfante vier nos buscar. Nós estaremos subindo, subindo, subindo ao encontro do noivo, do Filho de Deus. Nós cantaremos subindo o último hino, da terra partindo ao encontro do céu. Nós estaremos subindo, subindo, subindo ao encontro do noivo, o Filho de Deus. Nós cantaremos subindo o último hino, da terra partindo ao encontro do céu. Thank you.
Igreja de Cristo, o Senhor é contigo em todos os momentos. Contempla o teu pranto, conhece de perto o teu sofrimento. Igreja, não temas, levanta a cabeça, a promessa de Cristo jamais foi em vão. Contra ti as portas do inferno não prevalecerão. Igreja que chora, que ora e implora, o Senhor está ouvindo. Quando a igreja clama, Jesus se levanta e assina o decreto da tua vitória. Igreja que chora, que ora e implora, Jesus não suporta as lágrimas quentes que sobem ao céu, e o anjo de Deus as transforma em resposta. Do mal levantar sem furor, não há de ser nada. A guerra é difícil, vencer é possível nessa caminhada. Igreja, os momentos que passas orando, guardando reservas, não será em vão. Contra ti as portas do inferno não prevalecerão. Igreja que chora, que ora e implora, o Senhor está ouvindo. Quando a igreja clama, Jesus se levanta e assina o decreto da tua vitória. Igreja que chora, que ora e implora, Jesus não suporta as lágrimas quentes que sobem ao céu, e o anjo de Deus as transforma em resposta. Igreja que chora, que ora e implora, o Senhor está ouvindo. Quando a igreja clama, Jesus se levanta e assina o decreto da tua vitória. Igreja que chora, que ora e implora, Jesus não suporta as lágrimas quentes que sobem ao céu, e o anjo de Deus as transforma em resposta. Neste mundo faz eu deixar Jesus, nada me fará também abandonar a cruz. Nas horas de fraquezas Ele me fortalece. Meu Jesus jamais me esquecerá. Não fui eu
assim o tempo vai passando, sem pedir passagem. Na estrada longa desta vida é preciso ter coragem. Mesmo chorando, às vezes é preciso continuar. Na certeza da vitória alcançar. Não fui eu quem amei primeiro. Foi Jesus quem primeiro me amou. Aos acusadores daquela mulher.
aquela mulher. Santa Casa, no posto do INPS, as filas dobram a esquina de gente que aparece em busca de benefícios. Muita gente desfalece e o problema continua e a necessidade cresce. Por um pacote de açúcar e um pouco de café, a quem vai da Penha-Lapa ou de São Miguel a Sé, enfrentando chuva e frio, ficando horas em pé. Assim é que vive o homem que em Cristo não tem fé. Por um pedaço de carne e um pacote de feijão, e uma lata de óleo e um maço de macarrão. Com medo que falte o leite e medo que falte o pão, se vende por qualquer coisa em época de eleição. Vai atrás de candidatos, percorre comitê, negociando o seu voto, procurando alguém que dê bom pra ele e pra seus filhos, pra mulher, pra mãe, pra avó, e promete a três ou quatro o voto que é pra um só. Deus tem tudo para todos, é somente lhe pedir. Não precisa enfrentar fila, nem brigar pra conseguir. Um homem só se atrapalha e tem de se perverter quando põe seu interesse acima do seu dever. Mas quando este mesmo homem em Deus passa a confiar, não pensa em receber nada, porque sempre tem pra dar. Não vai mais viver pedindo, porque tem pra oferecer. Assim é que vive o homem quando em Cristo passa a crer. Não vai mais viver pedindo, porque tem pra oferecer. Assim é que vive o homem quando em Cristo passa a crer. Desesperes, espera em Deus, que Ele vem te socorrer. Alma cansada, não desesperes, espera em Deus, espera em Deus, espera em Deus e no seu poder. Somente no seu amor.
o teu lamento não resolverá. A hora é triste, com fé insiste e Deus te ouvirá. Se teus momentos trazem tormentos que fazem chorar, Deus te chama agora, ó, vem sem demora, em paz descansar. Estamos esperando, nós cremos como está escrito. Este dia e hora está se aproximando. Estamos já nos fins dos tempos, tudo está dizendo que Ele está voltando. Jesus nas nuvens descerá e o céu se abrirá, nos levará cantando. Jesus está voltando, voltando, voltando. O clarim está tocando, tocando, tocando. Em glória Ele vem surgindo, surgindo, surgindo. Seu posto meio arrebatamento, um grande avivamento Deus vai derramar. O fogo vai cair na igreja e todos que desejam Deus vai avivar. Batismo com o Espírito Santo e línguas estranhas aqui vão se ouvir. Receba o poder de Deus, prepare seu altar se você quer subir. Jesus está voltando, voltando, voltando. O clarim está tocando, tocando, tocando. Em glória Ele vem surgindo, surgindo, surgindo. Ele surgir em glória.
glória, a nossa vitória será consumada. Seremos todos transformados quando esta igreja for arrebatada. Será um momento de alegria, porém muitos ficarão aqui chorando. É tempo de consagração, jejum e oração. Jesus está voltando. Jesus está voltando. Voltando, voltando. O clarim está tocando, tocando, tocando. Em glória ele vem surgindo, surgindo, surgindo. Seu rosto meigo tão contassem as estrelas do céu e os grãos de areia do fundo do mar. Se os homens pudessem ir ao centro da terra, se pudessem entrar na estrela solar. Se os homens pudessem ver o vento soprar, a sublime alvorada ou entardecer, eu sei que dariam valor pela vida, mas isso jamais vai acontecer. É o fogo na terra, ninguém vai fugir. É a bomba de nêutron, o assassino mutão. É o buraco negro, é a destruição. Se os homens soubessem como é o além, o mistério da morte e por que nasce alguém, até mesmo igrejas excluindo irmãos, é o buraco negro dentro do coração. Se esses homens parassem e tivessem visão e vissem uma alma na escuridão, sofrendo e chorando à procura de luz, dariam suas vidas como fez Jesus. Só pensam em guerra, só sabem matar. Ninguém vê nada, escrito está. O apocalipse tem que se cumprir. É o fogo na terra, ninguém vai fugir. É a bomba de nêutron, o assassino.
os homens parassem com o racismo total, porque a humanidade para Deus é igual. Se amassem a todos sem fazer distinção, se fizessem o bem, estendessem a mão, se soltassem as armas, não tivessem rancor, se tivessem ternura, o extrato do amor. Se andassem no mundo como Cristo andou, lesse os 10 mandamentos da lei do Senhor. Tem que se cumprir. É o fogo na terra, ninguém vai fugir.